Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal da Oficina Criativa de Arte de Papelão. E hoje estamos com uma novidade, um projeto muito bacana, onde vou te ensinar você a fazer uma lareira de papelão, de uma maneira simples e fácil, ok? Para você que quer decorar aí a tua casa, um ambiente ou um evento natalino. Isso mesmo, estamos se aproximando do Natal. Uma data muito importante, muito legal, né? Onde nós podemos reunir com a nossa família, nossos parentes e amigos e poder confraternizar. Mas antes de partirmos para esta videoaula, eu quero te falar algo sobre o Natal. E o Natal não se baseia apenas em nós recebermos e darmos presente, mas sim uma data muito importante de gratidão, ou seja, nós temos que agradecer, ser grato a Deus, ao nosso Pai Celestial, aquele que enviou seu Filho amado a este mundo, o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, para nos salvar. Jesus ele veio a este mundo de uma maneira muito simples. Nasceu numa cidadezinha chamada Belém, onde teve seu berço uma manjedoura, nos mostrando o grande significado da humildade. Devemos ser gratos àquele que veio a este mundo, nosso Senhor Jesus. Devemos dar valor àquele que veio a este mundo, nasceu, viveu, morreu, mas ressuscitou com um único propósito, de salvar todos aqueles do pecado e da morte eterna. Ou seja, Jesus quer nos dar a vida eterna, mas somente para aqueles que crê e acreditam em seu nome. Se aproxime-se mais de minha câmera aqui, vem até mim, deixa eu te falar algo. Que neste Natal, dê o lugar de honra para Jesus Cristo sobre o teu lar, sobre a tua casa e sobre a tua família. E que Deus abençoe ricamente a tua vida e da tua família em nome de Jesus. Ok, meus amigos e minhas amigas? Então vamos partir para a videoaula. Mas antes, o Natal passado, fizemos uma lareira de canto. Minha linda esposa fez uma lareira de canto. Eu vou deixar aqui o card acima do vídeo, só você acessar o link que você será redirecionado para o canal da Videoaulas Decoração. E se você não for inscrito lá, já aproveita e se inscreva, porque lá tem muita novidade, muita coisa bacana para você aprender também sobre decoração, ok? E para você que está chegando agora, se não for inscrito no canal da Oficina Criativa de Arte de Papelão, já te convido a se inscrever e ativar o sininho para receber todas as novidades que iremos lançar no canal, ok? Então vem comigo agora para você aprender de uma maneira simples e fácil o passo a passo dessa lareira de papelão.